Eu vou para Machado, eu vou para Luanda, vou quebrar Saramuná. Eu vou para Machado, eu vou para Luanda, vou quebrar Saramuná. Princesa Joventina, onde vai vou passear. Eu vou para Luanda, vou quebrar Saramuná. Princesa Joventina, onde vai vou passear. Eu vou para Luanda, vou quebrar Saramuná. Meu estandarte foi feito com fios de ouro, meu estandarte foi feito com fio de ouro. Ficou tão lindo, ficou tão belo, ele é mais bonito, ele é meu tesouro. Ficou tão lindo, ficou tão belo, ele é mais bonito, ele é meu tesouro. No 4. Pipiri, pipiri. So Luciano is gonna help me and translate what I want to say, because it's gonna be hard. É tipo assim, toca uma vez, aí quando o coro termina não tem virada na primeira, aí depois na segunda vem a virada. É sempre assim, a virada é de 2 em 2. Okay, so the chorus sing. Okay, the chorus it's sings better first if I time, show. no virada. Second time the chorus sings, Okay. there's virada. So one time no virada, the other time virada. One time. Sou de Luanda, sou de Luanda. No horizonte. Sou de Luanda, sou de Luanda. Ela que sou So it's like after 2 choruses there's a virada. After one, Every other. Huh? chorus. Every other. Okay, every other the virada. Every other. Dois e dois. É tipo assim, after like it's one, What did you say in Portuguese? Dois e dois? De dois em dois. De dois em dois. Eu acho que as pessoas aprendem também tendo, sabe, tendo uma referência. Assim, por isso às vezes eu até falo para iniciante ir na aula, pode vir na aula de quinta, que é uma aula para quem já está num nível mais elevado, assim. Porque é bom, sabe, você ouvir o que é a coisa, porque às vezes acho que foi muito mais difícil a primeira vez que eu cheguei, que eu tive que ensinar para um monte de gente que não tinha para onde olhar, assim, só eu. A única referência que eles tinham tocando lá era eu. In Toronto, it's something new. It did resemble some of the samba. On the surface, it resembled some of the samba rhythms, but it's not. But it's very different. It struck me as a blend of military music, marching music, and Afro rhythms, ritual, trance music. It reminded me of Carnival in Trinidad. In Trinidad, we have something called Juve Morning, where people play tin cans and blow whistles. In Trinidad, the African slaves brought over their religious traditions as well, but what had happened was it came out to emancipation, so there's a mockery of the slave culture in Trinidad. So you have people dressed up back then anyway, but now what happens is more a mockery of the political system. So you have people in character of the politicians. Like criticizing them? Criticizing them, yes. That's the only time you can freely criticize them. Just being amongst like people from many different countries or many different ethnicities, backgrounds, like cultural backgrounds, and everybody just connecting because of this thing that we did, music or dance or capoeira or movements, like everything
connecting us, and just almost like speaking the same language, like without even worrying about where we were from. It's like it was non-existent for a moment. Tô segurando um apito, eu sou a professora, sabe? Eu tô passando uma coisa que eu aprendi e que fui aluna e que fui criança em Gatinho, que em Recife eu sou assim. Em Recife eu engatinho, no Maracatu, em Belo Horizonte, eu já tô dando os primeiros passinhos, e aqui é como se eu carrego um peso, assim, que é o apito, assim. Princesa Juventina, onde vai vou passear? Vou para Luanda, vou que praça da Muna. Princesa Dona Emília, onde vai vou passear? Vou para Luanda, vou que praça da Muna. Vou para Machado. Vou pra lá Luanda, vou que praça da Muna. I came to Maracatu primarily, I guess, because I'm friends with Alex, and while he was in Brazil, he was telling me about maracatu, and I was hearing a lot about it. So when he came back, he was all excited, and we had a couple of the instruments, and trying to teach me the vocables and things like this, and teaching me about maracatu. So I got interested. I liked it. It's kind of contagious that way. Chaka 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 chaka, and that's how you think about it and relate to it in Western music. You'd be like chaka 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 chaka. But in maracatu, it's the chaka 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 the from chaka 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 the chaka the chaka the chaka the chaka the chaka the. O Senhora do Rosário, açúcar cheira cabo, cheira rosa, cheira flor de laranjeira. When you create something, anything, like a sculpture, for example, out of clay, it takes time. And there are times when you first begin, it looks like nothing. It looks like crap. It's just this lump of clay or earth or something. And then slowly in time, slowly things get developed, like techniques that get developed, vernacular gets developed, and as you're creating, all kinds of things happen.